Portugal lindo. Thank you. Merci. Olá amigos, olá parentes, olá familiares, um coraçãozinho a todos vocês. Vou apresentar-me, sou a Maria Caires, com esse canal no YouTube, a qual apresento as belezas e as maravilhas de Portugal ao mundo, com lindos conteúdos, passeios magníficos e, por que não, levar o nosso canal aos quatro cantos do mundo, não é? Então, meus amigos, desde já, não esqueçam aí do like, quem está a chegar agora também, aos meus seguidores, obrigada pela vossa visita, obrigada pelo carinho. Não esqueçam de deixar aí um vosso comentário a este vídeo. E o conteúdo de hoje, meus amigos, é aquele dia mais especial do canal, o dia do sorteio, meus amigos, isso mesmo. Hoje é aquele dia especial a qual muitos corações estão ansiosos, não é? Gente, para os novos visitantes que estão a chegar nesse momento, eu quero agradecer de coração o vosso carinho, o tempinho que todos vocês estão a tirar também para vir a curtir os vídeos do canal Portugal é Lindo também. Tem aí, assim começa a ver o vídeo, a letra subscrever, carrega em cima dessa letra, subscreva. Tem um sininho ao lado, carrega em cima desse sininho também, ok? E também não esqueça de deixar o vosso comentário também a esse vídeo. Seja bem-vindo, é o Cono. Vou te receber com todo amor e carinho no meu cantinho, ok? Então, meus amores, hoje, como eu disse, é o dia do sorteio. Eu preciso que todos vocês vejam o vídeo do princípio até o final, tá bem, gente? Porque as visualizações só é válida se você assistir o vídeo por completo, tá bem? E deixa aí o vosso apoio, tá bem? O canal Portugal é Lindo, agradece de coração. Eu vou apresentar, gente, mais uma vez as prendinhas do sorteio, tá bem? E depois, a seguir, farei o sorteio. Eu desejo boa sorte, desde já, a todos os meus seguidores. O sorteio é para um homem e uma mulher, tá bem? Os ganhadores, seja qual for o seu país, o canal Portugal é Lindo, reencaminha a sua prendinha até o seu destino. A Maria Caires entra em contato com os ganhadores no particular, aponta o endereço e envia uma caixinha especial ao seu destino. Também, meus amigos, quero dizer que há só 30 dias para as pessoas comparecerem, entrar no particular da Maria Caires, tá bem? Passou dos 30 dias. O canal já não espera mais nenhum dia. 30 dias é o dia suficiente para você entrar em contato e dizer: sou o ganhador e quero receber a minha caixinha, passar o seu contato, seu endereço, tá bem? O que mais que a Maria Caires precisa divulgar a todos vocês? Compartilhar o vídeo, isso mesmo, e trazer mais seguidores. A Maria Caires vai passar a estatística do YouTube, que é muito importante, e darei início à apresentação das prendas e o sorteio, ok, meus amores? Fica conosco até o final do vídeo. Você vai ser surpreendido com prendinhas lindas, maravilhosas. E no dia 15 de novembro voltarei com mais prendinhas, a apresentação do próximo sorteio, que será no final do mês de novembro. O canal Portugal é Lindo faz todos os finais de mês um sorteio aos inscritos. Portanto, se você está vendo o vídeo e não subscreveu, escreva aí, tá bem? E deixa o vosso comentário, porque senão não sei se você subscreveu ou não. E para o Use YouTube, que tem contas de apoio, entra com sua conta de apoio, quanto mais conta você tiver, mais você subscreverá e mais você participará dos sorteios. É preciso deixar um comentário do seu canal oficial, tá bem? Para eu saber, tá bem? Então vamos lá, vamos lá, vamos ver quem é que está em primeiro lugar e segundo lugar das visualizações no apoio no canal Portugal é Lindo. Gente, incrível, masculino, masculino,
ultrapassou as mulheres bué. 85,5%. Querem saber, meninas, como é que vocês estão, as vossas notas, comparando com os homens? Olha, infelizmente, menos mulher e mais homens. As mulheres estão com 14%, gente, uma grande diferença. Ó, minhas meninas, minhas amigas, vocês estão chateadas com a Maria Caires? Voltam lá, gente, quero mais a presença das mulheres. Vamos empatar com os homens, ok? Nas visualizações, comentários, tá bem? Eu preciso de você, meninas, venha cá, anda cá até comigo, andas. Vamos ver quais são os países que estão até quinto lugar, porque todos os países, os quatro cantos do mundo, já está ligado com o Portugal. É lindo, obrigada. Gente, o meu amado, o meu queridinho Brasil, aquele que eu amo, verde e amarelo, Brasil, sempre, sempre, sempre em primeiro lugar. Gratidão, Brasil, gratidão a todos os meus seguidores do Brasil. Vocês são tops, amo todos vocês. Segundo lugar, Portugal, como sempre, claro, tinha que ficar em segundo lugar, não é? Portugal é lindo. Segundo lugar. Em terceiro lugar, Alemanha. Quero agradecer, mandar meus cumprimentos a todos os meus seguidores da Alemanha. A Europa está sempre ativa. Obrigada, meus seguidores da Alemanha. Beijinho especial a todos. Também quero mandar meus cumprimentos à Rússia, que está em quarto lugar. Obrigada, Rússia. Gratidão. Meus beijinhos especiais a todos os meus seguidores da Rússia. E em quinto lugar, olha lá quem está em quinto lugar. O meu amado e querido Japão, o país dos meus sonhos de menino, está em quinto lugar. Meus beijinhos especiais a todos os meus seguidores do Japão, tá bem? Aproveito também para mandar os meus cumprimentos à Patrícia Bava, Natália Bava, Rafael Bava e todos os meus familiares no Japão, tá bem? Gente, agora eu vou apresentar as prendas. Desde já vou apresentar rapidamente as prendas para não tomar o vosso tempo. Temos aqui, gente, essa buchete linda, linda, linda. Olha que linda buchete, gente. Olha, da marca Fila, para os meus seguidores. Vou colocar aqui, vou desfilar, tá bem? E vou apresentar aos meus seguidores homens o que vocês vão levar aí na vossa casa. Olha aí que linda essa buchete, tá bem? Muito útil para os homens colocarem seus objetos pessoais, carteira, telemóvel, e tudo que você quiser pôr aqui, tá bem? Ela é muito linda, não é? E muito útil. Cá na Europa, toda gente usa essas buchetes. Também pode se usar assim, ok? Então, vamos lá ver como é que ela é por dentro. Há três divisões, vejam bem. Há três divisões. Há mais aqui uma divisão muito, muito prática. Vou abrir o outro fecho. Vou abrir o outro fecho e mostrar para vocês mais uma divisão, tá bem, gente? Gente, é muito útil, muito boa, tá bem? E olha, em prática, tá bem? Já fechei o fecho e agora vou apresentar para vocês, meus meninos, meus seguidores homens, um belíssimo par de tênis da marca Fila. E você vai ficar apaixonado. Alguns já viram os vídeos da apresentação da prendinha, mas outros ainda não viram, não é? Então vamos lá para a apresentação desse lindo par de tênis. Quem será que vai levar esse par de tênis, hein? Quem será? Será que vai sair para o Brasil? Não sei. Então vamos lá. Olha, gente, belíssimo, não é? Lindo! Vou já tirar da caixa e vou apresentar a todos vocês. Gente, esse par de tênis foi escolhido pela Maria Caires, tá bem? A Maria Caires tem um bom gosto,
Olha lá que lindo par de tênis. Olha só, gente, que linda divulgação. Parabéns aí aos ganhadores que vai levar esse par de tênis da marca Fila, tá bem? Ah, vou ver aqui. O número é 40, tá bem, gente? 40, tá bem? E deixo já dito a vocês que se for do Brasil, é dois números diferentes, tá bem? Então vamos lá, agora vou apresentar as prendinhas das mulheres, que será essa t-shirt, tá bem? Uma linda t-shirt do canal do Portugal, é lindo! Olha aí que linda t-shirt da cor encarnada, tá bem? Com o nome do canal Portugal é Lindo. Vai ficar a critério das meninas entre a t-shirt ou essa linda carteira, ok? Então, a Maria Cades vai abrir a carteira, vai apresentar por dentro as divisões, tá bem? Uma linda carteira com um rosa choque, tá bem? Vou apresentar aqui também mais uma divisão, ok? E está aí uma belíssima carteira. Vai ficar a critério das ganhadoras entre a t-shirt, tá bem? A camisola, cá em Portugal chamamos t-shirt ou camisola, tá bem? E essa linda carteira. Olha como combina. E também, gente, além de vocês levarem essas prendas, também vocês também vão ter o direito de receber esse miminho, que é muito especial, tá bem? Um porta-chaves com o rostinho da Maria Cades a segurar a bandeirinha de Portugal e esse lindo galinho que é o hino de Portugal, tá bem? Para você colocar na porta do seu frigorífico ou da sua geladeira, o galinho é da cidade de Barcelos. É o meu queridinho, o meu miminho escolhido pela Maria Cades para o canal Portugal é Lindo. Apresenta a câmera. Tá bem? E desde já desejo boa sorte a todos vocês. Então agora, nesse momento, vou começar o sorteio, tá bem? Parabéns aos ganhadores. Então vamos dar início ao sorteio. Gente, cá está os nomes dos meus seguidores, tá bem? Vou tirar a mola. E vou trazer sorte a um homem e a uma mulher. Vou mexer, tá bem? Aqui no fundo do baú. Vou tirar um papelinho, não sei se é um homem ou uma mulher, que vai ser um dos primeiros ganhadores, tá bem, gente? Aquele que não for sorteado dessa vez, eu não quero que você fique triste, porque um dia vai chegar a sua vez, ok? Olha, já tenho cá um papelinho. Não sei se é um homem ou uma mulher. Quem estar a ver o vídeo, não esqueça aí de deixar o vosso comentário. Não esqueça do like, que é muito importante, tá bem? E veja o vídeo do princípio até o final, por favor. Gente, vamos ver. Olha para a luz com Débora, a conta oficial. A Débora tem um canal no YouTube e a conta oficial dela é Olha para a Luz. Então, gente, já saiu uma mulher, já temos uma ganhadora mulher, ok? A Débora, ela frequentou o grupo do Liga da Justiça. Cá está, vou apresentar o nome da Débora. Uma mulher, tá bem? A primeira ganhadora. Estou super feliz, Débora. Quero agradecer o vosso amor, a vossa presença também, tá o vosso carinho e a sua subscrição no canal Portugal é Lindo. Gratidão, Débora. Bem, meus amigos, já saiu uma mulher. Agora vou colocar a Débora aqui. Vou colocar a Débora aqui e vou trazer sorte a um homem. Olha, gente, se não sair um homem desta vez, nós vamos à procura até encontrar, tá bem? Não vai ser válido se aparecer uma mulher. Tem que ser um homem, tá bem? Então, vamos ver. Já tenho cá um nome. Ainda não sei se é um homem ou uma mulher, tá bem?
Então vamos lá. Não é válido porque é uma mulher, mas eu vou ler o nome, tá bem? Ah, siga seu estilo, oh, siga seu estilo. Que saudade, querida. Ah, siga seu estilo é uma seguidora do canal Portugal é Lindo. Ah, ela costuma aparecer todos os dias nos vídeos, e deixa grande apoio. Ela é também seguidora do canal Flor do Oriente. Oh, siga seu estilo. Obrigada. Você não foi a ganhadora porque chegaste em segundo lugar, querida. Oh, meu Deus. Da próxima vez, venha mais cedo, tá bem, minha amiga? Mas vou apresentar. Por mais um bocadinho, a Siga Seu Estilo ia ser a ganhadora do prêmio. Mas não foi desta vez. Não fica triste, querida. Vai chegar um dia novamente. Eu deixo os meus cumprimentos a ti e te agradeço a tua subscrição, tá bem, querida? Gratidão. Vamos lá, gente. Mais um nome, tá bem? Vamos ver se é desta vez que aparece cá um homem. Vamos ver, gente. Bem, eu acho que sim. Eu acho que apareceu sim um homem. Acho que sim. Beto Pesca, YouTube homem do grupo da Soninha. Beto Pesca, tu foste o ganhador do prêmio. Tu subscreveste essa semana e já está aqui no canal Portugal é Linda levar uma prendinha, Beto Pesca. Oh, meu querido, gratidão, gratidão. E olha, parabéns, não é fácil, hein? É preciso ter muita sorte, uma semana de subscrito e levar uma prendinha do canal Portugal é Lindo. Beto Pesca, parabéns. Olha aí, o Beto Pesca, gente, ele pertence ao grupo da Soninha, tá bem? A Soninha Soares. E é do grupo da Collab. Olha aí, gente, a vantagem de vocês subscreverem. Todos os meus amiguinhos da Collab, subscrevam, gente, com contas de apoio, mas deixa, por favor, um comentário para que a Maria saiba quem é você, ok? Olha, Beto Pesca, sabes o que, que eu vou te pedir? Eu vou te pedir um grande favor. Eu vou te pedir, quando essa prendinha chegar ao seu destino, tu gravar um vídeo, tá bem? E mostrar a prendinha a todos os seguidores que levaste. Poxa, o grande sortudo de uma linda prenda do canal Portugal é Lindo, ok, Beto Pesca? Tu vais ficar a critério de escolher entre o tênis ou a linda buchete, tá bem? Mas te peço esse favor, grava um videozinho e mostra. Olha a prendinha que eu ganhei do canal Portugal é Lindo. Compartilha, divulga o canal, tá bem? E traga mais amigos. Eu posso contar contigo, não é? Eu sei que sim. Olha, gente, já saiu um homem, já saiu uma mulher. Parabéns aos ganhadores. Fico feliz, sabe por quê? Porque são pessoas que merecem, são pessoas que têm apoiado o canal. A Maria Caes, no dia 15, vai voltar cá novamente com mais prendas, dia 15 de novembro, para no final de novembro começar mais um sorteio, ok? Olha, gratidão a todos. Beijinho especial, minhas voltinhas. Gente, obrigada, adeus e até o próximo vídeo. Thank you, merci beaucoup. Bye, bye.